Quem roubar eu já sei aqui, viu? Vou gravar. Mas rapaz, tá ruim. Bora que terminou o jogo, hein? Vai ver. Vai vir, não é possível. Bora sim. Quer que eu te balance, Pi? Calma. Peraí. Porque quando eu vou pra cá. Senhor? Que foi muito olha. Olha, daquele interior lá. A farofa. Essa porta aqui, é tu lá, mano?